Ricardo, seu aparelho já está pronto e agora farei alguns testes de funcionamento. O primeiro cartucho é o original Dacta. Primeiro jogo. Segundo jogo. Terceiro jogo. Quarto jogo. Agora o próximo cartucho. Mega Mania e Tron. O próximo é o Enduro. Olha que imagem linda. Perfeito. Agora é um cartucho multijogos. Primeiro. Segundo. Terceiro e quarto jogo. Agora mais um cartucho multijogos. Pitfall. Space. Pac-Man. Imagem perfeita. Vou jogar um pouquinho. Para cima, direita, para baixo, esquerda. Funcionando perfeitamente. Agora o segundo jogador. Esquerda, direita, para cima e para baixo. Então, o funcionamento está perfeito. Excelente. E agora, para finalizar os testes, o último cartucho. É isso aí, funcionamento perfeito. Chave preto, branco e colorido funcionando. Seleção de jogadores funcionando. Início de jogo perfeito. Isso aí, Ricardo. Espero que você goste do resultado final. Agradeço a confiança por ter deixado seu aparelho comigo. Um forte abraço e fique com Deus. Até mais.